Bom, nós estamos aqui no santuário do Frei Galvão, ó. Frei Galvão, aqui, recebendo hoje. Estamos aqui, ó, vários ônibus aqui. Chegamos aqui no santuário. Aqui, ó, aqui, distribuição de pílulas, imagem de Frei Galvão. E aqui o santuário do Frei Galvão. Vamos aproveitar enquanto nós estamos aqui ao vivo.